Só sei uma coisa, estou sentindo cheiro de fezes, cheiro de merda aqui no meu nariz. Eu sabia que ia dar nós e as meninas, eu sabia que ia dar João e Maria de novo. Eu tô sentindo cheiro de fezes, cheiro de merda, tá impregnado no meu nariz aqui, ó. Desde quando o Galo classificou contra o Santos, eu já sabia que ia dar nós. Nós vamos foder vocês de novo, Mariano. Vocês aguardem, os seus anos vai ser terrível. Estou sentindo cheiro de fezes. Estou sentindo cheiro de fezes.